Edifício comercial Sirene Bihari, whose empresa chinesa Palong leia qualidade, tamba ilegal. Declaração de Rato Russi, diretor nacional Edificação, Ministério Obras Públicas, Lino Pereira, relaciona o edifício comercial Sira, nebe empresário chinês Sira Hari e a capital dele, para la ia conhecimento Russi governo. Na Direção Nacional Edificação, Ministério Obras Públicas, la halo verificação, atu garante ne qualidade no tuir duni padrão Russi governo. Acontecemos, balu e a capital dele. E uma cliente se recebe uma trata a la construção, lá é licença. Lá é licença, use obras públicas, liga a direção de anel. Então, se recebe uma a mim, itabele, e entre aspas, se recebe lá é qualidade. Lá é qualidade, também lá é controle, use parte de obras públicas. Se recebe uma licença, não me garante a qualidade. Tamba nini dokumentu sira submete maine ami verifica tu iru nini estrutura edifisu negala e disenyu wensa nini kamada usi umanerasi kwensa ne ami halo analisa ami halo analisa ami verifica ne ta kategori kualidade ao mesmo tempo cliente sira neve maka halo konstruksaun losa sira ne dalo ruma tamba em fraqueza usi Ita estado, ita governo, lili e direção de ane, lá com o controle máximo, ou ne limitação, nevema kami em frente, ane recurso, ame limitação recurso, anto ame lá o controle máximo. Lino Hactuir, a tu garantia qualidade do edifício nebe, construi e a capital dele, precisa e apoio russi parte relevante selo, tamba dadão, sira menos recurso humano. Sai de Macassira, estamos na mãe, submeta na mãe e a minha fati. Então, anguira a minha prova, a minha tenta para tu e a terreno nesse, implementa a cara que tu ir na fati, depois que não é a minha prova. A unha, quando vai ao serviço de controle, não é que a minha precisa na fati, a tu buca no mecanismo para tu intensificar a minha serviço de controle. Já, né? A minha na fati, apoio. La parte direção de energia, MB, a mim mostra tenta para atuar com a nossa nova entidade, o buquida neve, mas a IA nem papel nessa nova ali. Em termos de garantia e qualidade de cidade, não isso, nem a saída, nem a ordenamento, não isso, nem entidade do buquida, mas precisa ser usado muito com a mim. Lino Hactuir, dadão ne, governo sei halo socialização ba empresa Sira, con aba decreto lei número Sia, bara rehurua ronulu resin rua, loron ronulu resin hat, fulan fevereiro, con aba regime jurídico ba edificação no urbanização, nebe hateten, obrigação e a licenciamento ba construção edifício. Dado sua Direção Nacional Edificação Ministério Obras Públicas, total empresa nebe resista ba licenciamento hari edifício Hamutu Krihuntolu Resin. Equipa cobertura GMN.